Bem-vindos, como teu guia nessa oração. Garanto que você vai conquistar o teu sonho. Acredite na Estrela da Manhã e veja o resultado. Olá, família do canal, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou o Murilo e trago para vocês uma forte oração da Estrela da Manhã. Eu peço para que não tenha medo ao fazer essa oração, porque você está sendo guiado por entidades boas que estão aqui para te ajudar. O Estrela da Manhã, apesar que as pessoas falam, é uma entidade que está aqui para nos ajudar, desde que você trate com respeito e faça sempre com devoção e fé, porque você pode tudo, você escolhe o que você quer ser nesse mundo, basta você acreditar que você merece e que você pode. Se você gosta do nosso conteúdo, do nosso canal, das nossas orações, se inscreva, compartilhe esse vídeo com mais pessoas, faça chegar ao máximo pessoas que estão precisando nesse momento desta oração. E aqueles que querem ter um conhecimento mais profundo, experimente ver nossos livros de orações aqui no link da descrição aqui abaixo. Bom, gente, para que a gente possa fortalecer essa oração, eu peço para que escreva nos comentários: Estrela da Manhã, abra meus caminhos financeiros e todas as portas que estão fechadas se abram agora, para que assim nossa oração se torne ainda mais poderosa para a Estrela da Manhã. Agora sim, eu quero que vocês fechem seus olhos, respirem fundo, deixe lá todos os problemas, solte o ar lentamente e quando você se sentir pronto, preparado, pode dar início a esta oração. Ó Estrela da Manhã, divina e poderosa guia dos corações destemidos, venho perante Tua Majestade luminosa para invocar Tua influência benevolente e atrair riqueza e prosperidade em minha vida. Entrego-me de corpo e alma a Ti, confiante de que, com Teu apoio, alcançarei os tesouros que tanto desejo. Aqui e agora, declaro em Teu nome que serei rico em todas as áreas da minha vida, pois sei que a riqueza abrange não apenas a material, mas também a espiritual, a emocional e a intelectual. Tua luz é meu guia nessa busca incessante pela plenitude e pela abundância. Estrela da Manhã, Senhora da Luz e do Inferno, és a guardiã dos segredos mais profundos e detentora do conhecimento ancestral. Tu, que dominas todos os reinos, desde os inferiores até os superiores, inclino-me diante de Ti com humildade e gratidão. Peço-Te que uses Teu poder para abrir os caminhos da prosperidade em minha vida, desfazendo todos os obstáculos que possam surgir. A partir deste momento, não permitirei que nada me impeça de trilhar o caminho da abundância. Com Tua proteção, enfrentarei cada desafio com coragem e determinação, confiante de que a riqueza está ao meu alcance. Em meu caminho, só verei a riqueza material, o amor, a saúde e todas as bênçãos que mereço como filho da Estrela da Manhã. Recebo Tua luz como um manto de poder que me envolve, iluminando meu caminho e afastando toda negatividade que possa me prejudicar. Tu és a Senhora da Alvorada, a portadora da aurora, e em Teu nome, busco a luz que me guiará na conquista da riqueza em todas as suas formas. Neste momento, afirmo com convicção que posso alcançar todos os meus objetivos financeiros e materiais. Com Tua sabedoria como minha aliada, sei que a prosperidade fluirá em minha vida como um rio caudaloso e constante. Peço-Te, Estrela da Manhã, que derrames sobre mim Tua bênção e permitas que a riqueza flua como uma fonte inesgotável. Sob as 7 estrelas que adornam Teu manto, sinto-me abençoado e fortalecido. Em profunda gratidão por Tua influência benevolente, reconheço Tua presença em minha vida e agradeço por todas as bênçãos que estão prestes a se manifestar. Assim seja, sob a luz da Estrela da Manhã, que minha jornada rumo à riqueza e prosperidade seja iluminada, bem-sucedida e duradoura. Sinto a energia da aurora em meu coração, o calor do Teu brilho inspirador que acende minha determinação. Nada me deterá em meu compromisso de manifestar riqueza em todas as áreas da minha vida, para que eu possa compartilhar essa bênção com aqueles que amo e com os que necessitam. Com teu auxílio, ó Estrela da Manhã, compreendo que posso superar quaisquer desafios que a vida me apresentar. Tu és minha guia na escuridão, meu farol de esperança nos momentos difíceis. Sob tua luz, encontro coragem para transformar meus sonhos em realidade. Reconheço que a riqueza não é apenas acumular bens materiais, mas também cultivar a abundância espiritual e emocional. Com teu apoio, buscarei o equilíbrio em todas as áreas da minha vida, para que a prosperidade seja verdadeiramente completa. Aceito a responsabilidade que vem com a riqueza, comprometendo-me a usá-la com sabedoria e generosidade, para fazer o bem ao mundo e àqueles que cruzarem meu caminho. Sob tua orientação, Estrela da Manhã, sei que posso ser um canal de bênçãos e auxílio para os outros. Que tua luz, ó Estrela da Manhã, brilhe sobre mim constantemente, guiando-me nos momentos de incerteza e iluminando meu caminho rumo à riqueza e prosperidade. Assim como és a guardiã das estrelas e do conhecimento cósmico, que também eu possa buscar o entendimento mais profundo da vida e das riquezas que ela oferece. Com determinação e confiança, sei que posso superar todos os desafios e obstáculos, pois tenho a Estrela da Manhã como minha aliada. Que todos os meus passos sejam abençoados por ti, ó grande guardiã da aurora, e que minha jornada rumo à riqueza seja uma trilha de sucesso e crescimento contínuo. Agradeço, do fundo do meu coração, por tua presença constante em minha vida. Que esta oração chegue aos teus ouvidos, ó Estrela da Manhã, e que minhas intenções se manifestem conforme teu divino plano. Neste instante solene, mergulho mais profundamente em tua luz, Estrela da Manhã, e sinto a grandiosidade de teu poder. Assumo, com convicção, que sou merecedor da riqueza e prosperidade que tu, ser da luz e do inferno, podes me conceder. Entendo que sob tua orientação, posso manifestar a abundância que sempre desejei. Declaro, com toda a minha força interior, que sou dotado da capacidade de conquistar todos os meus objetivos materiais e espirituais. Não há mais espaço para dúvidas ou inseguranças, pois tua presença ilumina meu caminho e me conduz à vitória. Estrela da Manhã, Senhor das dimensões celestiais e terrenas, eu me entrego completamente a ti, confiando que és minha guia e protetora. Tu que dominas todos os reinos inferiores e superiores, concede-me a força e a clareza de propósito para que eu possa prosperar e compartilhar essa bênção com o mundo. A partir deste momento, tudo que existe em meu caminho é uma oportunidade para a riqueza material e espiritual. Nenhum obstáculo será grande demais, pois em tua luz, ó Estrela da Manhã, encontro a energia necessária para superá-los. Que a riqueza flua em minha vida como um rio de abundância, preenchendo cada canto do meu ser. Que eu seja um ímã para a prosperidade, atraindo todas as oportunidades e recursos necessários para alcançar meus objetivos e sonhos. Hoje e para sempre, comprometo-me a viver com gratidão e generosidade. Prometo usar minha riqueza não apenas para meu próprio benefício, mas também para ajudar aqueles que estão em necessidade. Que meu coração esteja sempre aberto para compartilhar, e que minha prosperidade seja uma fonte de esperança e inspiração para todos ao meu redor. Estrela da Manhã, sob tua luz divina, sei que posso alcançar todas as minhas metas e viver uma vida de plenitude. Que minha jornada seja marcada por triunfos, realizações e pela manifestação da tua graça infinita. Que assim seja, em nome da Estrela da Manhã, da prosperidade e da abundância. Amém.